gravar o finalzinho de mais uma partida aqui. Olha a evolução do Alec, beleza. 2-5-2. Tava gravando aqui, não sei porque parou de gravar, parou de gravar sozinho. Vale, ó. 5-4, 5-4, hein? Nossa, essa doeu. Aí sim, hein? Olha aqui, ó. 55-56. Belíssima partida. Olha a evolução. Isso aí, espero que gostem e bons jogos.